Vamos começar a mágica de hoje, tá bom? Mas antes, mistura o baralho pra mim, do jeito que você quiser. E seguinte, pra essa mágica nós vamos escolher uma carta, como todas as outras, mas dessa vez a gente não vai escolher de uma forma clássica, da maneira que eu sempre peço para que você escolha uma carta, espalhando assim, falando, pega uma carta, decora, mostra pra câmera. Vai ser uma escolha mais aleatória, para que seja uma escolha bem aleatória mesmo, para que eu não tenha dedução de qual carta você escolheu. E vai ser dessa maneira, já misturou? Quer misturar mais? Corta aí completa, só pra ter certeza. Isso, cortou e completou. A gente vai fazer o seguinte: a carta que você vai escolher será de acordo com a quantidade de cartas que você irá cortar. Como assim? Eu vou virar de costas, o baralho vai estar na minha mão, você vai cortar uma quantidade de cartas, vou cortar menos para não acabar tão rápido, e depois você vai contar. Aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Eu cortei em 5. Então, como eu cortei em 5, a minha carta será um 5. Se você cortar em 3 cartas, sua carta será um 3. Se você cortar em 10 cartas, sua carta será um 10, tá? Só pra ser uma escolha bem aleatória. Então, pode cortar. Corta não muito, pra não demorar muito. E depois eu vou virar de costas, como já estou virando. Eu quero que você conte carta por carta na mesa em voz baixa para que eu não ouça, tá? Conta em voz baixa e quando você terminar, você me avisa. Já terminou de contar? Certeza? Então, pode colocar as cartas que você pegou aqui em cima. Isso. E corta e completa. Onde você quiser. Isso. Cortou e completou. Você tem um número em mente. Só me fala uma coisa. O seu número foi acima de 13? Foi maior que 13? Não foi? Então, se foi um 10, sua carta é um 10. Se foi um 11, sua carta é um J. Se foi um 12, sua carta é uma dama, que é o Q. Se foi um 13, sua carta é um K. Tá? Só caso tenha sido um número maior de 10 para você não se perder lá nas letras. Então, você tem uma carta em mente, um valor de uma carta. Mas agora eu quero que você pense em um naipe. Então, pensa no naipe que você mais gosta. Só pensa no naipe. Pensou? Beleza. Já foi escolhida uma carta. Sua carta está aqui na sua mente. É impossível eu saber qual foi a carta que você escolheu, porque eu não sei quantas cartas você cortou. Muito menos o naipe. Mas vamos lá, eu vou começar primeiro pelo naipe. Pensa na carta. É do naipe preto? É do naipe preto. Naipe preto. Acho que já sei. Eu vou tentar encontrar a sua carta. E você lembra da sua carta, não lembra? Então fica com ela na sua cabeça e não esqueça. Que procurar. E eu acho que é. Olha, acho que tava no topo. Essa carta aqui mesmo. Certo? Pega o baralho. Mistura. E depois eu quero que com o baralho virado para cima você procure a sua carta aí no meio. Uma carta que você tá em mente. Sendo um 10, um valete. E quando você achar a carta, caso você ache, eu quero que fica assim para que eu não veja. Eu quero que você pegue a carta. Se você encontrar ela aí no meio. Encontrou? E pega ela. Você pensou em uma carta. Você poderia ter cortado quantas cartas você quisesse. Você simplesmente cortou a carta e pensou em um naipe. Você poderia ter pensado em qualquer uma carta e qualquer naipe. Você conhece as cartas gêmeas? Cartas gêmeas são aquelas cartas que têm o mesmo valor e a mesma cor. Eu quero que você, ao mesmo tempo comigo, vire a carta que você pensou. Exatamente o 8. As duas cartas gêmeas do baralho. Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje eu ensinarei essa mágica que vocês acabaram de assistir, que ela funciona de uma forma automática. E o legal dela é que ela possui dois finais. O final onde você consegue ler a mente do seu espectador, da carta que ela está pensando, e o outro final, que foi o que eu fiz na performance de hoje, que é o encontro da carta gêmea, da carta que ela estava pensando, que em nenhum momento ela falou ou pegou na carta.
E galera, se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos, com todos os seus familiares, compartilhe o meu canal ou algum vídeo que você assistiu aqui que você gostou, compartilhe com todos os seus amigos para me ajudarem a atingir a meta de 10 mil inscritos até o final deste ano. É a meta que eu propus aqui a vocês, eu tenho certeza que vocês vão conseguir me ajudar com isso. Então compartilhe o vídeo com todos os seus amigos, com todos os seus familiares para me ajudarem a atingir essa meta. E se vocês está pensando em comprar um baralho para fazer mágica, um baralho para você ter de coleção, acessa o primeiro link aqui embaixo na descrição, que é o site da WHDEX. E se você for fazer alguma compra lá, utilize o cupom de desconto aqui do canal, que é Escolha Uma Carta, tudo junto com letra minúscula, apenas o nome do canal, tudo junto com letra minúscula, que você vai ter um desconto bem legal na sua compra. E continue deixando sugestões de quais mágicas vocês querem aprender aqui no canal. Eu estou lendo todos os comentários, estou dando aquele coraçãozinho maroto em todos os comentários, então continue comentando para me ajudar a produzir conteúdo aqui para vocês. E agora sim, sem mais enrolação, vamos pro tutorial da mágica de hoje. Galera, para realizar essa mágica é bem simples, você não vai precisar de praticamente habilidade nenhuma, você só vai precisar contar algumas cartas depois que a pessoa já tiver cortado a quantidade de cartas equivalente à carta dela. Como assim? Antes de começar a mágica, tem duas maneiras de você começar essa mágica. Você pode começar essa mágica do jeito que eu comecei no vídeo, que no caso vocês não sabiam, mas eu tinha duas cartas separadas no meu bolso. Então eu tava com os dois reis pretos no meu bolso, que é o outro rei tá aqui, certo? E por quê? Porque ele tava no meu bolso e eu pedi para que o espectador embaralhasse. Então, ela embaralhou e realmente não ia fazer diferença. É até bom que ela tem a mais absoluta certeza que a escolha da carta dela vai ser bem aleatória mesmo. Então você pode pedir para que ela embaralhe. Depois dela já ter embaralhado, você explica que ela vai cortar uma quantidade de cartas que será equivalente à carta dela. E enquanto ela estiver contando quantas cartas ela pegou, você vai virar de costas, vai tirar as duas cartas do bolso, vai colocar uma embaixo e outra em cima. Foi isso que eu fiz na performance. Mas você pode começar de outra maneira. Ao invés de você começar pedindo para a pessoa embaralhar, você já pode deixar as duas cartas que você tem uma facilidade de decorar, que no caso eu consegui decorar os dois seis pretos, eu sabia que eram os dois seis pretos, na base do baralho. Tá? Então você só vai fazer esse simples preparo. Depois disso, você vai pedir para que a pessoa corte. E depois que ela cortou, você faz de conta que está misturando o baralho, sei lá. E com este movimento você controla uma carta para a base e a outra para o topo. Tá? Você precisa fazer esse sanduíche de uma carta no topo e outra embaixo. Por quê? Porque depois você vai pedir para que a pessoa coloque a quantidade de cartas que ela pegou em cima e cortar. Fazendo isso, quando você fizer de conta que está tentando ler a mente, que você está tentando encontrar a carta dela no baralho, você vai estar procurando o primeiro rei, que no caso é o rei preto, certo? Então eu procuro o primeiro rei, encontrei. A partir daqui eu começo a contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e cheguei no outro rei. Então eu sei que ela teria pego 13 cartas e 13 no baralho é o rei, tá? Então, fazendo isso, eu consigo saber quantas cartas ela teria cortado, apenas fazendo uma simples contagem, uma contagem bem rápida. Depois disso, você vai pedir para que ela pense em um naipe. Essa mágica ela é boa porque ela tem duas saídas, dois outs, que seriam a das cartas gêmeas, que no caso foi o que eu fiz no vídeo, ou você simplesmente acertar realmente qual foi a carta que ela pensou, que no caso vai ser mais ou menos assim. A quantidade de cartas já está entre os dois reis, porque ela já cortou. E agora você vai pedir para que ela pense em um naipe. Aí ela vai pensar no naipe, se é um naipe preto ou vermelho. E você só vai fazer uma simples pergunta. Você faz de conta que está lendo a mente dela e vai falar. Sua carta é do naipe preto? Se ela falar é, beleza, você já sabe que é do naipe preto. E é só isso que você precisa saber. Você só precisa saber a cor do naipe dela. Você não precisa saber exatamente o naipe, você só precisa saber a cor. Tá? Então você vai perguntar, é do naipe preto? Se ela falar que é, beleza. Ela vai, já vai ficar surpresa por você ter adivinhado a cor. Se ela falar que não, você faz de conta, ah, então eu li errado, foi erro meu. Mas peraí, eu acho que eu já sei qual carta é a sua. Então você faz de conta que errou, que foi sem querer, mas
que depois de um tempo você conseguiu adivinhar qual foi a carta que ela estaria pensando, qual era a carta que ela estava pensando. Então agora você vai fazer de conta que vai procurar a carta dela, que você leu a mente dela, que vai procurar a carta dela aqui no meio do baralho, só que na verdade ao invés de procurar a carta dela, você vai estar procurando o primeiro rei, que foi a carta que você tinha separado, e vai contar quantas cartas tem depois dele. Então, fazendo de conta que estou procurando a carta dela, eu procuro o rei, que no caso eu encontrei aqui, e agora eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, porque chegou no outro rei, certo? Então tem 6 cartas depois do rei e antes do outro rei. Então tem 6 cartas entre um e outro, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e chegou no outro rei. Então eu sei que a carta dela é do valor 6, porque foi a quantidade de cartas que ela cortou. E você sabe que a carta dela é do naipe preto. Então é só você procurar um 6 do naipe preto. Qualquer um, não importa. O primeiro que você achar, porque você não faz ideia de qual foi o naipe que ela pensou. Aqui, ó. Encontrei um. Certo? E você vai falar que deixou a carta aqui, que você acha que essa é a carta dela. Ou que você simplesmente separou uma carta. Por quê? Porque agora você vai pedir para que ela misture um pouco mais, não é obrigatório, mas se você quiser você pode pedir para que ela misture. E depois de misturado você vai pedir para que ela procure a carta dela aqui no baralho. E agora tem dois finais essa mágica. Se ela procurar a carta e não encontrar a carta dela aqui no meio, você sabe que a carta dela é exatamente a carta que você tinha separado. Então o impacto será bem forte porque você realmente leu a mente dela, porque você separou uma carta com ela apenas pensando em uma carta, você simplesmente separou ela no meio do baralho e você acertou qual que era, sem ela ter dito, sem ela ter falado nada da carta. No caso ela não vai lembrar, mas ela falou a cor do naipe. Mas caso você mande ela procurar a carta e ela encontre, que no caso aqui é o outro 6 vermelho, faz de conta que ela pensou no 6 de paus. E ela fala, tá, encontrei. Aí você tem a outra saída de falar das cartas gêmeas, que no caso são essas duas aqui, tá? Então essa mágica tem duas saídas, para caso você realmente acerte a carta dela e para caso você erre o naipe, mas você tem a saída de fazer a mágica das cartas gêmeas. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.